vocês aí. Dá um slogueiro, aos sonhadores que sonham em ser caminhoneiro. O sonho foi feito pra se sonhar. Tenha fé que um dia você chega lá. Tirar a primeira carta, depois trocar, realizar o sonho de poder viajar. Holding on. E aí? Quantas horas perdidas aí assistindo vídeo de caminhão, imaginando um dia estar aqui, ó. Holding on to this. Holding on. Esse aqui é meu sonho, cara. Isso aqui é uma coisa que um dia eu quero ter pra mim. Quero poder dar o conforto pra minha família. Conquistar minhas próprias coisinhas. Quero poder ter esse trabalho aqui. Que eu acho digno, cara. Acho trimassa e é um sonho. Isso aqui tá na veia pra não sair. Isso aqui muitos vão me chamar de louco. Ah, tu não vai conseguir. Mas não vou dar bola não, cara. Isso aqui é uma coisa que eu vou lutar pra conquistar. Se Deus quiser, um dia vai botar aqui, ó. I know why. Holding on to you. Holding on. I know why.